Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer uma massa, vou fazer um macarrão à carbonara. Então eu vou usar meio quilo de macarrão, vou usar essa massa aqui que eu gosto muito, vou usar 400 gramas de bacon que eu já cortei, o bacon é fatiado, eu já cortei, meio maço de salsinha, uma colher de sobremesa de sal, vou usar pimenta do reino. Uma xícara de chá de queijo parmesão ralado e três ovos. Coloquei minha panela aquecer e vou fritar o bacon. O bacon já fritou, ó, bem fritinho, e eu vou tirar. Coloquei água para ferver, vou colocar o sal e agora vou colocar o macarrão. O ovo eu vou bater, ó. Vou bater ele bem. A minha massa está cozinhando. Vou deixar o ovo aqui já pronto para misturar no macarrão. A minha massa já está cozida, já vou escorrer. Eu vou tirar uma concha de água do cozimento para me misturar lá no macarrão. Já escorri o macarrão, agora eu vou colocar aqui no Marinex. Eu não passei água fria nele, vou colocar o ovo já. Vou misturar. Vou colocar um pouco da água do cozimento. Vou colocar meu queijo. Colocar pimenta do reino. A salsinha. Vou misturar tudo. Eu vou colocar o bacon. Prontinho, ó. Olha que delícia que fica essa massa, gente. Vamos jantar. Olha que delícia minha massa. Olha que delícia.